Campo do 15 nos torrões fervendo. E não era apenas pelo sol, mas pelo clima de decisão das quartas de final do Sub-13. Para começar, um clássico entre vizinhos, Guarani Mirim do Coque contra Milan dos Coelhos. Pedro Henrique mandou esse canudo de falta e abriu vantagem para o Guarani. Fez uma cobrança diferente, tirando da barreira desta vez, com mais altura, com mais velocidade. Mas o Milan lutou, chegou ao empate no segundo tempo e foi buscar a classificação nos pênaltis. Vitória com a cara da superação, com a cara do técnico Evinho. Cada dia que se passa, pra mim, é uma final. E eu sempre acreditei no time. E o meu objetivo é formar cidadão, agradecer a minha família que me dá todo apoio, agradecer a Deus e agradecer a toda a comunidade que me apoia. No domingo, o confronto entre o Revela Craques do Vasco da Gama e o Flamenguinho do Curado, que trouxe a torcida e as vuvuzelas. E o apoio barulhento que vinha de cima da árvore começou dando resultado. Gol de William. Mas aí o Lucas do Revela Craques chutou de longe e o goleirão Ravi deu aquela colaborada. Eu falei com ele para ele deixar fazer o gol, senão eu... Senão o quê? Senão ele, sei lá, esqueci o que eu ia falar. Deixa pra lá, que logo depois o Mário Neto virou para os Laranjinhas. E quando tudo parecia definido, saiu o empate do Flamenguinho. O goleiro vai entrando. Gol! Mais uma decisão por pênaltis. O goleiro Ravi até fez o gol pro time do Curado. Mas quem levou a melhor foi o Revela Craques, que tá na semifinal. Festa da turma do bairro do Vasco da Gama. Do Revela Craques do bairro do Vasco da Gama, o Ravi. E fica ligado que essa semana tem mais Recife Bom de Bola aqui na tela da TV Jornal.